Fala galera, beleza? Eu sou o Amarito, também conhecido. Não, eu vou dizer o que eu vou fazer nesse vídeo. Nesse vídeo vai ser mais ou menos tipo: quem sou eu? E eu vou explicar quem eu sou e o que eu vou fazer. E tal, é isso. Fique com o vídeo. Roda a intro aí. Roda a intro. É, roda. Então, roda a intro, moleque. Caraca, quebrou tudo, mano. Mas bem, esse canal aqui vai ser um canal que eu vou postar qualquer coisa, sei lá, eu faço animação, essas coisas assim, vídeo. Uga, buga, paçoca! Vlog, vou postar música também, vou postar vários packs de edição e pack de música, umas coisas bem legal assim, bem maneirinha. Tô fazendo algumas coisas com fundo verde, vai ser bem da hora. E pá, vou tentar melhorar aí o canal, deixar o conteúdo bem massa. E meu nome é Luiz e eu moro em Brusque, Santa Catarina. Por que eu resolvi fazer vídeos? Porque eu não tenho nada pra fazer, então. Ué! Mas é só isso mesmo. Eu acho que eu vou começar de novo esse canal, né? Porque, sei lá, me deu vontade. E o canal é meu, pronto! Pronto! Eu vou postar o que eu quiser nesse canal. E é mais ou menos isso que eu queria falar. Essa é a Nina. Essa aqui, ó. Oi, Nina. Olha, Nina. Mostra pra câmera quem é você, Nina. Vem aqui, Nina. Olha, Nina. Nina! Ó, esse ali é o Zé, ó. É o Zé, ó. Esse, o Zé. Zé. É mais ou menos isso que eu tinha pra falar mesmo. O vídeo vai ser bem curtinho. Não é? Sei lá. Não entendo, não tô entendendo sua ousadia postar vídeo. Você é louco. Você é louco, mano. Você é louco. Você é muito doido, velho. Você... O que eu tô falando agora? Meu Deus do céu. Mas, porém, eu vou tentar postar vídeo todo dia. Não que eu vá, né? Não. Eu acho que eu vou postar dois vídeos por semana. Ou um só, porque dá trabalho. Meu Deus, dá muito trabalho. Eu demoro muito pra editar essa porcaria. Vídeo. Manda vídeo. Vídeo. É um saco. Tem que editar e. Demora muito pra renderizar. Aí tem que esperar aquilo tudo. Aí depois demora meio milhão de anos pra postar no YouTube. Então eu vou tentar me esforçar aí bastante. Então, se você quer que o canal continue, se você quer ver eu só falando qualquer coisa, então se inscreve aí no canal. Dá um joinha aí no vídeo pra galera conhecer o canal e pá. Só isso mesmo que eu tinha pra falar. Então, é isso. Tchau.
up your eyes real wide.